Alô, alô. Boa tarde, pessoal, tudo bom? Bom, eu fiz um apanhado das últimas coisas que eu venho estudando e aplicando na Zenvia. Também um apanhado do último projeto que eu desenvolvi open source e outras coisas, tá? A gente vai ter um papo um pouco mais teórico e praticamente zero código, tá? Então, sintam-se livres para me interromper e fazer perguntas a qualquer momento aí, certo? Então, eu separei a palestra em quatro partes, sendo que a primeira a gente vai abordar um pouco sobre data science. Na sequência, a gente vai ver técnica de web scraping. E na sequência, um projeto open source que eu venho trabalhando há uns 3 meses. E, por último, o porquê que é importante contribuir com projetos open sources e qual o impacto que isso tem na carreira da pessoa, né? Então, vamos lá. Alô. Aí. Bom, nos últimos tempos aí a gente vê se falar muito de machine learning para um lado, data science para o outro, deep learning, aprendizagem de máquina e tudo mais, mas a gente vê isso muito a nível de mais publicidade do que qualquer outra coisa, né? Então, a gente vê poucas iniciativas de pessoas desmistificando toda essa história, né? Para que serve, quais são as áreas e tudo mais, e acaba que fica tudo meio que na nuvem para o pessoal e ninguém sabe por onde começar, ninguém sabe qual o conhecimento que se busca para se atingir um skill de cientista de dados, engenheiro de dados e toda essa história que está rolando por aí, tá? Então, a ciência de dados, ela existe desde o começo da computação, tá? Então, ela é um apanhado de várias áreas de conhecimento, tanto em soft skills, como conhecimentos da computação, estatística, matemática, linguística, e por aí vai, né? Então, é uma área que acaba agregando múltiplas outras áreas, né? Então, aqui a gente vê as cinco principais, as seis principais áreas que compõem a ciência de dados de fato, tá? Machine Learning, NLP e Deep Learning, que é uma parte computacional, né? Mas, por exemplo, em NLP a gente vê muito profissional de linguística entrando na história, né? Então, pessoal que até então não lidava com computação está entrando para a computação para agregar valor nessa história que é bem complexa. Do outro lado, aqui a gente tem o Data Visualization, que é em cima de gráficos e tudo mais. A gente tem análise estatística, que está mais para o lado da análise descritiva, né? Então, algo que os matemáticos e estatísticos vêm fazendo há muito tempo, hoje está se sendo reaproveitado para o machine learning e deep learning. Então, o que que, em uma frase, o que que é machine learning, né? Então, o machine learning é a partir de um conhecimento já estabelecido, de um dataset consolidado, tu dá a capacidade da máquina aprender com o passado e tentar prever o futuro, tá? Então, machine learning é exatamente isso, né? Então, dá a habilidade para o computador de aprender com o passado para tentar prever o futuro, certo? Então, essa é a definição melhor que eu encontrei aí. Dentro da análise de dados, a gente tem duas áreas, que é a análise descritiva, tá? E a análise preditiva. A análise descritiva,
se baseia em analisar o passado. Tá? Então, tu pega, por exemplo, quantos usuários que entraram no site. Né? Então, tu está pegando da data de hoje e analisando os dados do passado e respondendo algumas perguntas. Ou qual foi a receita da empresa nos últimos 5 anos? Qual foi a média? Enfim. A análise preditiva, que é o que entra o machine learning, o deep learning e o ENLP, ele serve para tentar prever o que está acontecendo agora ou prever o futuro. Tá? Então, as perguntas certas para análise preditiva seria: quantos usuários provavelmente vão entrar no site daqui a um mês? Né? Ou qual provavelmente será a receita anual? Né? Então, notem que nas duas perguntas a gente tem o provavelmente. Porque o machine learning e deep learning são baseados em estatística. Né? E estatística a gente nunca pode dizer 100%. Né? Então, por isso que a gente sempre vê 99,9% de acurácia. Né? Então, a gente nunca vai chegar no 100%. Aqui um slide diferenciando um pouco do que é machine learning e o que é deep learning. A grosso modo, o machine learning, a gente tem a partir de dados raw data, né? Ou seja, dados que vêm de um banco de dados, ou que algum matemático, algum estatístico entregou via Excel, enfim. A gente se extrai filters desses dados. Tá? O que são filters? Por exemplo, a gente quer fazer uma análise preditiva de câncer de pele, por exemplo. Tá? A gente vai pegar um dataset com dados de pessoas que tiveram câncer e dados de pessoas que não tiveram câncer. As filters se baseiam em, por exemplo, qual a cor da pele da pessoa, né? Quantos anos que ela tem, ela fez tratamento, não fez tratamento, com qual remédio. Né? Então, filters em cima de dados são isso. Né? Então, a gente quer fazer uma análise preditiva se um carro vai bater num poste ou não, né? Um carro autônomo. O que seriam as filters disso? Qual a distância do carro até o poste? Tem alguém passando na frente? Né? Qual é o tamanho do poste? Qual é a cor do poste? Qual é a velocidade que está o carro? Então, filters em cima de dados é exatamente isso. Né? Tu tirar funcionalidades do teu dado. Tá? Porque tanto nos algoritmos de machine learning como deep learning, eles só entendem números. Então, não tem como tu entrar com uma frase no algoritmo. Não tem como tu entrar com uma imagem no algoritmo. Todo dado tu tem que transformar em número. Né? Então, uma imagem, análise visual, por exemplo. Uma imagem, para te transformar em número, tu pega a matriz RGB, que é a matriz de cores da imagem. Né? Um texto, como o colega anterior estava explicando, tu faz uma análise lexicográfica para pegar se é um sinônimo, se é um nome próprio, enfim. Mas tudo no final, antes de entrar nos algoritmos de aprendizado de máquina, obrigatoriamente tu tem que converter em números, né? Não tem escolha. Por isso que essas filters aqui elas têm que ser decididas. Né? Então, no machine learning, a partir dos dados crus, a gente extrai os filters, seleciona o algoritmo que vai utilizar, e se tem um modelo matemático de predição. Tá? Então, esse algoritmo aqui, ele vai tentar achar uma fórmula matemática que separe os teus dados. Então, tu quer classificar se aquela imagem é um cachorro ou é um gato. Tá? A partir das filters, tu vai ter um gráfico XY com os teus pontos dos teus dados, e o algoritmo ele vai tentar traçar uma reta, ou uma curva, ou seja lá a forma geométrica que for, para separar os teus dados do que é uma coisa e do que é outra coisa. Tá? O modelo matemático, que é a coisa que está se buscando nessa história, ele nada mais é do que uma fórmula matemática grande, lá de alguns megas, dependendo do teu dataset de treinamento. E o modelo
é um arquivo com uma fórmula matemática que, quando tu for prever um dado que vai chegar depois, tu vai passar esse dado pelo modelo, ele vai ver se está de um lado ou se está de outro e te entregar o resultado. Tá? Então, o machine learning, a gente tem esse pipeline aqui, tá? Esse pipeline linear. O deep learning, que é uma área bem mais complexa que o machine learning, ele utiliza um pipeline parecido, porém, ele multiplica as coisas. Tá? Então, no deep learning, tu tem que entrar com muito mais filters do que tu entra com machine learning, que geralmente é duas filters ali para te ter um gráfico XY. Tá? Já no deep learning, tu vai ter, de novo, dados crus, né, que é a origem de tudo. Tu vai ter a extração de filters também, porém, tu precisa de mais filters. Tem caso que tu pode ter 1.000 filters, 5.000 filters, né, dependendo do problema que tu quer resolver. E é onde entra os neurônios, né, as redes neurais. As redes neurais nada mais é do que um ou mais algoritmos sendo utilizados ao mesmo tempo. Né? Então, tu passa as tuas filters para um algoritmo, depois esse algoritmo vai passar para outro algoritmo, e assim sucessivamente, dependendo do número de camadas que tu tem nessa rede neural. Né? E, por fim, tu vai ter o mesmo modelo matemático que vai te dar análise preditiva na sequência. Né? Então, machine learning, a gente tem um pipeline um pouco mais simples, e o deep learning é o machine learning vezes várias vezes. Né? Então, por isso que aqui o treinamento pode durar semanas, meses, dependendo do teu poder computacional. E o machine learning, o treinamento geralmente é bem rápido e o volume de dados é bem maior, né? Que é outro fator que muda entre machine learning e deep learning. Machine learning, tu precisa de alguns dados somente. Deep learning, geralmente, tu precisa de gigabytes de dados, terabytes de dados para treinar, né? Então, quando se for fazer uma análise preditiva, primeiro se tenta com machine learning, se não resolver, tu vai para o deep learning, né? Então, no mercado, é isso que se segue, né? Ok, depois de toda essa salada de fruta, para quem está afim de começar, o que eu faço, né? O que eu estudo primeiro, para onde é que eu vou nessa história toda, tá? Tanto o machine learning como o deep learning, eles são baseados em conhecimentos de 1930, 1920, lá dos primórdios da matemática, né? Então, primordialmente, tem que se ter um conhecimento básico em matemática e estatística, tá? Senão, tu não sai do lugar, tu não sabe para onde é que tu tem que ir, onde que está dando problema, o que que eu tenho que otimizar, né? Então, primordialmente, tem que ter conhecimento em matemática e estatística. Não tem escolha. Tá? A não ser que tu queira ser um cientista de dados de cloud, né? De só entrar na Amazon, largar teus dados lá e ter o modelo e seguir o baile. Né? Mas problemas de médio e alta complexidade, obrigatoriamente, tu vai ter que ter conhecimentos em matemática e estatística. Não faz sentido nenhum tu ir para análise preditiva se tu não conhece como é que se faz análise descritiva. Tá? Então, esse é um outro conhecimento como pré-requisito, que é tu aprender a analisar o passado para depois tentar prever o futuro. Né? Porque antes de tu extrair as filters, entender qual algoritmo que tu vai utilizar e tudo mais, tu tem que fazer em cima dos teus dados uma análise descritiva para ver como teus dados estão se comportando, o que que tu tem que tirar de dado, o que que tu tem que normalizar e tudo mais, para depois tu ir para análise preditiva. Né? Então, é primordial também ter conhecimento em análise descritiva. As linguagens mais utilizadas, tanto na academia como no mercado,
são Python e Scala. Python, pela curta curva de aprendizagem que se tem, tá? Porque se começou a entrar profissionais que não eram da computação para essa história de análise preditiva. Então, como Python é uma linguagem muito fácil de se aprender, acabou sendo adotado pela academia e pela indústria. Tá? E Scala, porque Scala é uma linguagem interpretada também como Python, uma linguagem interativa, desculpa, como Python, e ela é muito utilizada dentro do ecossistema Hadoop, que é o ecossistema Big Data. Tá? Então, se usa muito Scala também. Então, dentro da análise preditiva, a gente tem esses dois níveis de complexidade, que é o Machine Learning e Deep Learning. Tá? Então, se é muito importante ter conhecimento de Big Data, então as ferramentas que estão mais em alta aí, eu citei algumas das três aqui principais, que é o Spark para programação paralela distribuída em cima de altos volumes de dados. O próprio Hadoop, que ele traz um file system distribuído. Né? Então, é bem legal vocês lerem sobre esse cara, porque o Hadoop ele salvou a computação moderna. Tá? Então, em meados de 94, 95, o Google lançou um paper sobre o GFS, que é o Google File System. A partir desse paper, um pessoal do Yahoo desenvolveu o Hadoop, que é utilizado por todas as empresas que têm alto volume de dados hoje em dia. Né? Então, tanto o Facebook, como o Instagram, como o YouTube, todas essas empresas que têm alto volume de dados, elas usam o Hadoop com certeza. Tá? Porque esse paradigma aqui de programação paralela distribuída e file system distribuído é a única coisa que resolve o alto volume de dados e o alto processamento de dados. Tá? Então, é bem importante se estudar esse cara aqui. E o Kafka, que traz uma análise em real-time. Né? Então, o Kafka ele é um framework de fila. Né? Então, ele permite que tu plugue sistema legado com o Big Data. Né? Então, é bem importante dar uma olhada nesse cara aqui. Porque o que geralmente acontece, tá? Tu vai construir um modelo num Banrisul, num Itaú, num banco qualquer aí. Esses caras estão na computação desde o começo, né? Então lá eles têm os mainframes da IBM de 200 anos atrás. Mas tu precisa de tecnologias modernas para fazer esse tipo de coisa, né? Então, o pessoal acaba recorrendo para Kafka e para Spark para te conseguir fazer uma integração de mainframe IBM com tecnologias atuais. Né? Então, é bem legal estudar sobre esses caras aqui também. Tem uma instituição que se chama o DAIST, que é lá do Vale do Silício. É uma instituição que foi criada pelo engenheiro principal de carros autônomos do Google. Tá? Então, lá tem cursos muito legais nessa área, com um conteúdo bastante denso e preço razoável, que vale muito a pena dar uma olhada. Tá? Então, indico muito deste, que eles têm um conteúdo bem legal lá, explicam passo a passo, tem prova e tudo mais. Indico bastante. Nessas coisas que eu falei aqui, basicamente ela está distribuída em duas áreas, tá? Que é o cientista de dados, que ele está mais preocupado com a matemática e a estatística, está preocupado em otimizar os algoritmos de machine learning e deep learning, tá? E se tem o engenheiro de dados, tá? Que está mais preocupado em, de repente, fazer análise descritiva, está mais preocupado com o ecossistema Big Data, está mais preocupado em pegar os cálculos e o pipeline que o cientista de dados pensou e transformar isso em programação até a produção. Né? Então, basicamente, se divide nessas duas áreas. Né?
Então, na engenharia de dados, a gente está vendo mais profissionais da computação, e na ciência de dados, a gente está vendo mais profissionais de matemática, estatística, linguistas, físicos e por aí vai. Qual é a grande sacada aqui de se tornar um profissional de destaque nessa história, né? É tu ter conhecimento dos dois lados, tanto da ciência de dados como da engenharia de dados, né? Então, as empresas, elas querem fazer análise preditiva, né? Isso de repente vai definir se a empresa vai sobreviver ou não, tá? Que hoje a gente está vendo um movimento muito forte de empresas serem orientadas a dados, tá? Então, se a gente pegar uma Amazon da vida, ela jamais vai tomar uma decisão sem uma análise descritiva e uma análise preditiva, né? Então, uma empresa orientada a dados, ela sai do achismo, né? Então, eu acho que vai acontecer isso, eu acho que vai acontecer aquilo. Não. Faz uma análise descritiva, faz uma análise preditiva, e em cima disso a gente vai tomar uma decisão se a gente cancela o produto, cria um produto novo, para qual área, para qual estado a gente vai ou não, né? Então, por isso que se fala muito de análise preditiva hoje em dia, né? Porque as empresas, elas querem otimizar o negócio e essas tecnologias ajudam muito, né? Porém, principalmente no Brasil, poucos profissionais estão olhando a fundo essa história e estão estudando a fundo, né? Então, a galera que se tocar nessa história, eu tenho certeza que vai se dar muito bem a curtíssimo prazo e longo prazo nem se fala, né? Então, indico muito vocês olharem essa área com muita atenção, que pode ser que dê a sobrevivência na carreira de vocês a longo prazo, né? Ok. Eu quero deixar um ponto de atenção. Um ponto de atenção aqui em toda essa história, que é a palavra ciência, tá? Quando se vai fazer um modelo de análise preditiva, um machine learning, deep learning, a ciência, ela está muito ligada com essa história, tá? Então, quando se fala em ciência, a gente fala em experimentar muita coisa, né? A gente fala em pode ser que dê certo, pode ser que dê errado. A gente fala em prazos um pouco mais longos, né? Então, se tem prazos de 3 meses, 6 meses, 1 ano e por aí vai, né? Então, é muito importante fazer tanto o gerente, o diretor, o presidente da empresa, como a equipe entender o que que tem por trás da palavra ciência, né? Então, como é que tu vai dar uma pontuação do Scrum lá, fazer um card para algo que tu nem sabe muito bem como que vai começar? Tu não sabe o algoritmo, tu não sabe o tamanho do problema ainda, né? Então eu deixo um ponto de atenção que a galera anda se perdendo um pouco, que é essa história de complexidade, né? O pessoal acaba simplificando demais, vai tentar fazer, quebra a cara e acaba desistindo, né? Então, a gente nunca pode esquecer dessa palavra aqui, que é a ciência que traz experimentações e de que uma hora pode ser que dá certo e uma hora pode ser que não dê certo, né? Então, ciência é isso, né? Como eu estava falando antes, né? As empresas, elas querem sair do achismo, né? Elas querem sair da análise descritiva de só tu ter dados do passado. Eu quero saber o que que provavelmente vai acontecer na semana que vem, e o que provavelmente vai acontecer no ano que vem. Mas me dê em porcentagem, né? Não em achismo. Então, esse cara falou uma frase muito, muito massa, que é: se tu não tem dados para provar tua hipótese, é apenas uma opinião, né? Então, até que ponto uma opinião tem que ser usada para definir o futuro de uma empresa, né? Então, fica esse ponto de atenção também. Chegamos
chegando na segunda parte da palestra agora, vocês têm alguma pergunta em relação ao que passou aí? Ou querem deixar para o final? Bom, vamos seguir. Pois. A gente vê vários movimentos de pessoal tentando fazer data science com dados do governo. A gente tem um projeto muito legal aqui no Brasil que se chama Serenata de Amor, que é um pessoal que pegou dados do governo para tentar detectar fraudes em tempo real, né? Então, foi um projeto bem legal. Dei uma pesquisada que vale a pena, né? Mas, bom, quero fazer data science com dados do governo. A gente sabe que os sites do governo é um labirinto sem fim, né? Então, obviamente, eles não querem expor de forma fácil dados que vão comprometer o que eles estão fazendo, né? Então, aí eles criam labirintos dentro de site, espalham os dados em vários sites diferentes. Então, eles tentam dificultar o máximo possível a clareza nos dados, né? Porque eu acho que todos os dados do governo, por lei, eles têm que estar disponíveis para todo mundo, né? Então, mas na maioria das vezes, eles só estão em páginas da internet, tu não consegue fazer download, tu tem que ficar paginando para ver o dado, e por aí vai centenas de mais dificuldades, né? Nos próximos slides eu não vou entrar no BIT ou não vou explicar nenhum case de data science com dados do governo. Eu vou falar sobre uma técnica que é bem antiga até, mas algum pessoal não conhece, que é o web scraping, tá? Então, que é uma técnica de se extrair dados da web, mesmo que o site não seja teu, tá? E mesmo que muitas vezes tu não tenha nem permissão, que é algo contraditório. Se o dado está na internet, tu tem permissão de pegar ele de certa forma, né? Pode ser que tu não possa vender e tudo mais, mas enfim. Então, fazer o web scraping, né, consiste em tu pegar uma página da internet, interpretar o HTML e extrair dados para, na sequência, poder fazer uma análise descritiva ou uma análise preditiva, certo? Hoje em dia tem empresas no mercado que vivem disso. Decolar.com, centenas de scrappers em páginas de companhias aéreas, pegando os dados lá a cada segundo, centralizando no site deles e dando preço, né? Buscapé é outra empresa que vive disso. Então, eles ficam minerando lá os e-commerce, pegando o preço dos produtos, descrição e tudo mais, e centralizando no site deles, né? Alguns cuidados devem ser tomados quando se faz o web scraping, né? Então, empresas sérias, elas vão definir uma taxa de acesso na página. Elas não vão deixar tu fazer uma requisição por segundo lá e extrair o dado que tu quiser, né? Obviamente, tem técnicas para contornar isso. Então, pode ser que o dado seja muito privado e aí a empresa tem fortes políticas e tem muita grana e pode ser que tu se complique, né? Então, tem que tomar um certo cuidado quando se faz web scraping. Qual que é uma estrutura básica de um web scrap, né? Então, obviamente, tu tem que ter um alvo, que vai ser uma página da internet, ou várias, enfim. Tu vai fazer uma requisição HTTP, um GET padrão numa página, tá? Se vocês forem no Shell Script e dar um wget.google.com, tu vai baixar o HTML, de fato, dessa página, tá? A partir disso, tu tem que interpretar esse HTML para extrair exatamente os dados que tu quer, né? Então, a imagem não me interessa, o título não me interessa, eu quero só essa tabela aqui que tem descrição, valor e tudo mais. Então,
obrigatoriamente tu tem que ter essa fase de interpretar o HTML que tu acabou de baixar, né? Depois que tu interpretou esse HTML e extraiu os dados que tu quiser, tu pode salvar em CSV, salvar, mandar para o banco, fazer o que bem entender. Porém, imaginem fazer um web scraping em cima de uma tabela que tem 1000 páginas. Tu vai botar no teu código lá, página tal 1, página tal 2, página tal 3, até o 1000. Vai morrer fazendo isso, né? Então, tem um framework em Python que é muito fácil de usar, muito fácil mesmo, que com poucas linhas de código tu automatiza toda a história, né? Então, dentro dele tem todo o parse do HTML, navegação de página, se a página falhar, o que que tu faz, se tiver paginação, o que que tu faz, e por aí vai. Então, esse cara aqui eu indico bastante ser utilizado, hein? Quando eu comecei a estudar essa história, eu via alguns falando sobre web scraping e outros falando sobre web crawling, né? Então, tem uma pequena diferença entre essas duas técnicas. O web scraping, ele consiste em tu extrair a informação da página de fato, tá? Que é o que o Decolar.com e o Buscapé fazem. Web crawling consiste em tu extrair metadados da página, que é o que o Google faz, né? Então, vixe. Ainda bem que é isopor, né? Bom, continuando. Até me perdi onde é que eu estava, vamos lá. Então, web crawling ele consiste em tu extrair metadados da página, que é o que o Google faz. Para o Google, muitas vezes, não interessa o que que está escrito na página. Ele quer saber os keywords, ele quer saber o título, quer saber as referências que aquela página tem e tudo mais. Enfim, web crawling consiste em extrair metadados. Então, utilizar esses termos quando for aplicar essa técnica ou quando for estudar é bem importante para não se perder aí na história. Bom, acho que o papel dos web scrapers na ciência de dados ficou bem claro, né? Então, qualquer análise que tu for fazer, seja descritiva ou preditiva, tu precisa de dados. É a tua matéria-prima, né? Então, quando se vai fazer um modelo, tu passa mais tempo extraindo dados, normalizando, extraindo filters e tudo mais, do que treinando e tendo modelo de fato, né? Então, tu passa muito tempo em cima dos dados do que em cima dos algoritmos de fato. E aí vem um ponto bem importante também. Se tu não tratou teus dados com carinho, entendeu como eles estão se comportando, a distribuição deles, se tu não escolher as filters certas, o teu modelo vai dar errado, né? Então, não tem mágica. Hoje o processo de construir um modelo preditivo, ele é muito artesanal ainda, tá? Não tem mágica. Tem que ficar indo e voltando nas etapas, extrair filters, extrair dados de novo, testa o modelo, volta para as filters. Então é um trabalho muito artesanal ainda, tá? Então, mas o ponto de atenção é esse, né? Os dados nessa história são muito importantes. Tem que ser analisados com muita calma antes de se decidir o modelo e tudo mais, senão qualquer etapa que tu falhe, as outras vão falhar também. Então, fica um ponto de atenção aí. Então, para a ciência de dados, o papel do web scraping é se ter dados, né? Então, tu consegue facilmente extrair dados da web, que tem uma riqueza gigantesca de dados, e estudar e tudo mais. E até criar produtos em cima disso, né? Que é o que faz o Decolar.com e o Buscapé, por exemplo. Entrando na terceira parte da palestra, que também tem a ver tanto com ciência de dados, como dados de fato,
e como motivo desse evento, que é software open source, eu vou falar um pouco sobre um projeto que eu venho desenvolvendo há uns 3, 4 meses, que é o HouseOps. Tá? Então, o HouseOps é um client desktop, tá? Para se manipular dados em cima do ClickHouse, que eu vou comentar o que é esse banco de dados na sequência. Bom, o que é ClickHouse? Né? ClickHouse é um banco de dados open source, OLAP. Tá? Então, em banco de dados a gente tem basicamente duas distribuições, que é banco de dados OLTP, transacional, e banco de dados OLAP, que é analítico. Tá? Então, qual que é a grande diferença desses dois? Tá? O banco de dados OLTP, que a gente está bem acostumado de usar, é aquele tipo de banco de dados como MySQL, Mongo, Oracle e por aí vai. Que são bancos de dados que te permitem fazer insert, te permitem fazer update, te permitem fazer delete e tudo mais. Mas quando a gente entra na área de análise, a gente não quer fazer update e nem delete em um fato, né? Porque dados são fatos. Então, bancos de dados OLAP, eles seguem bem o formato de um extrato bancário. Tá? Então, num extrato bancário, se tu tem um lançamento errado no teu cartão de crédito, a instituição ela não vai apagar esse dado. Ela vai fazer mais um insert com um valor negativo para substituir aquele valor errado, um valor positivo, enfim. Então, o banco de dados analíticos, eles estão bem ligados ao modelo que é um extrato bancário. Né? Então, bancos de dados OLAP, na implementação raiz, né, eles não permitem delete e não permitem update. Eles só permitem insert ou delete de janela, né? Tu vai deletar uma janela de um dia, tu vai deletar uma janela de uma hora, né? Então, essa é a natureza de banco de dados OLAP analítico. Tu tirando alguma dessas coisas de delete e update, tu tem, a nível de arquitetura, tu tem bancos de dados distribuídos em cluster, né? Então, o MySQL, por exemplo, não tem MySQL distribuído em cluster. Tu tem uma máquina só, gigantesca, uma slave ali para replicar teu dado, para te não perder, e acabou aí. Tu tem que escalar o teu servidor de forma horizontal, né? Vertical, desculpa. E isso tem limite, e o custo é bem alto. Bancos de dados analíticos, eles já vão para outro paradigma da programação, que é a programação paralela distribuída. Então, na maior parte dos bancos de dados analíticos, tu tem o teu dado distribuído em cluster com escala horizontal. Né? Então, fatia do teu dado vai para um servidor, fatia do teu dado vai para outro servidor. Quando tu faz uma query, o dado é agregado em algum deles e tu tem o resultado. Né? ClickHouse faz parte da família de banco de dados OLAP analítico. Tá? Então, nele, tu não consegue fazer nem update, e o delete que tu consegue fazer é de janelas. Tu vai deletar um dia inteiro, tu vai deletar um mês inteiro, tu não consegue, eu quero deletar essa linha aqui. Tá? Ok. Ele é um banco de dados que tem escala de petabytes, então o que vai definir quanto dado tu consegue processar vai ser o número de máquinas. Então, se tu tem 1 giga de dados, tu vai levantar uma máquina, vai botar o teu dado lá. Se tu tem petabytes de dados, tu vai plugar mais máquinas e redistribuir teu dado entre N máquinas, né? Em escala horizontal. Onde tu tem hardwares menores, vários deles, ao invés de um hardware gigantesco e uma instância só, né? Esse banco de dados é feito pela Yandex, que é uma Google-like da Rússia. Né? Então, a Yandex tenta fazer o que o Google faz na Rússia. Né? Então, eles têm motor de busca, eles têm o Yandex Analytics, Yandex Videos. É um Ctrl-C, Ctrl-V do Google lá na Rússia.
E também é um banco de dados open source, né? Então, ele tem uma comunidade bem legal, uma comunidade bem grande. Os caras donos do projeto são bem atenciosos, eles dá para mandar e-mail, falar com eles e tudo mais, são bem acessíveis. Bom, então, a minha aplicação open source que eu estou desenvolvendo hoje, que se chama HouseOps, é um client desktop para te manipular o ClickHouse. Tá? Então, existe só um cara que faz isso, que é o Tabix, porém ele é meio amadorzinho assim, e é web, tem que subir com o Docker, ele é meio estranho assim de usar. E aí, poxa, eu vou fazer um então, né? E foi aí que nasceu esse cara. Ele é feito com tecnologias web, né, que deu uma velocidade no desenvolvimento muito alto. Ele é baseado no Electron. O Electron é a base do Visual Studio Code, por exemplo, é um projeto do GitHub. Ele é a base do client desktop do Slack e mais um monte de aplicação aí que é em cima do Electron, que por sua vez é feito em Node.js, né? O Electron, toda a base dele é Node.js. Em cima do Electron, tu pode escolher se tu usa Angular, React ou nenhum dos dois. Eu acabei por escolher React, porque eu entendi que no exterior a comunidade é muito maior, tinha mais chances de ter contribuidores. E também usei um AI kit que se chama Blueprint, que está muito ligado com React também. O HouseOps é um projeto que tem 2 meses desde a versão estável. Já está tendo uma aceitação decente até. Então, 54 estrelas, mais de 500 downloads e algumas centenas de views. Então, tem uma galera abrindo isso e tal. Tá bem legal. Vou dar continuidade nesse cara. E melhor ainda que eu uso ele, né? Então, isso é um indício de que o projeto está legal, né? Eu parei de usar o Tabix e estou usando só ele, né? Tá? Então, aqui está o URL do GitHub, onde está o projeto. Sintem-se à vontade para testar ele, baixar e tudo mais. O ClickHouse ele é bem fácil de subir uma instância local. Tu sobe com o Docker, tu já sai testando ele, tá? Se vocês quiserem trocar mais ideias sobre o ClickHouse, me adicionem, mandem e-mail, enfim. Esse é um banco de dados que eu já estou usando lá na Zenvia e resolveu o nosso analytics real-time. A gente está em produção há 4, 5 meses já com ele, 3, 4, 5 meses. Então, é o banco de dados que resolveu o analytics real-time no self-service, que é a página web onde o pessoal cria os bots e tudo mais. Então, ele foi testado em produção, está reagindo muito bem. Tá? O ClickHouse ele tem uma história bem legal, que resolve um dos principais problemas de análise real-time, tá? Que é a ingestão de dados. Se tu for tentar fazer ingestão real-time no MySQL, por exemplo, tu vai quebrar a cara, porque ele não aguenta. Ele faz lock em tabela e mais um monte de complicação. Tá? No ClickHouse, ele tem uma engine específica que ele se pluga no Kafka e tu tem ingestão, de fato, near real-time. Né? Então, tu não precisa ficar fazendo insert no banco. Tu cria uma estrutura dentro do próprio banco, ele se pluga no Kafka e, a partir da fila, ele faz a ingestão em real-time, com uma performance absurdamente alta. Bem legal. É como a gente está usando em produção lá na Zenvia hoje. Né? Então, o Spark pega os dados do Kafka, filtra, joga no Kafka de novo, e o ClickHouse pega esses dados em real-time e mostra para o usuário no final. Ficou bem ruim isso aqui, né? Bom, aqui é algumas telas do HouseOps. Basicamente, tem 4 filters hoje nesse software, que é as queries em si. Né? O ClickHouse ele é SQL-like, né? Então, ele segue praticamente a mesma linguagem do MySQL. Select, asterisco, from, blá, blá, blá. Então, ele segue a mesma ideia. Obviamente, com funções diferentes, filters diferentes e limitações diferentes do MySQL. Né? Mas ele segue a mesma sintaxe
de SQL. Então, de filters, hoje no House Ops, a gente tem um cliente para fazer query, né? Que mostra a tabela do resultado, escreve a query e tudo mais. A listagem de tabelas e banco de dados. Tem uma segunda filter que mostra um grafo da distribuição do teu banco de dados. Então, naquele nó eu tenho tantos bancos de dados, nesse banco de dados tem tantas tabelas, e nessas tabelas tem tantas colunas, né? Então, tem um grafo para mostrar isso. Esse cara está meio em alfa ainda, que eu quero adicionar mais filters para ele se tornar relevante de fato. Depois a gente tem uma terceira filter, que é os processos que estão rodando no banco de dados naquele momento. E, por último, quais os parâmetros de configuração do banco de dados. O House Ops ele tem muito que evoluir, tem muita filter para ser adicionado ainda, né? Então, hoje ele só se conecta em um banco de dados, né? Então, se deseja ter uma filter que ele se conecte no cluster ClickHouse inteiro, né? Se deseja ter filters de monitoramento do banco de dados e mais N filters aí que vai ser bem interessante. Então, sinta-se à vontade de contribuir aí que vai ser bem legal. Bom, por que fazer projeto open source? Qual é a vantagem de eu codar de graça lá sem receber dinheiro nenhum? Bom, tem muitas vantagens, tá? A primeira delas, tu vai estar estudando, botando coisas em produção, sem, de repente, um risco de prejuízo direto, que é a liberdade que não tem dentro de uma empresa, por exemplo. As chances de tu errar num software open source, então tu tem mais liberdade de errar num software open source do que num software de uma empresa, por exemplo, né? Outra coisa que é muito vantagem fazer open source é a troca de conhecimento, né? Então, tu tem acesso via softwares open source ao cara que escreveu Linux, ao cara que fez o Visual Studio Code, ao cara que fez o GitHub, enfim. Tu tem acesso a todas essas pessoas, fácil acesso, inclusive, via softwares open source, né? Então, essa é uma outra vantagem, que é o network em si. Caso tu faça um projeto, tu vai ver ele crescer, caso ele for útil, obviamente. É muito difícil um software open source que não é útil para uma parcela da população mundial crescer, né? Então, só cresce software open source que tem utilidade para várias pessoas, né? Para meia dúzia de pessoas não vai ser tão relevante, vai acabar que, de repente, o projeto morra, né? Então, isso é bem legal de se pensar quando se decidir fazer um software open source. Isso que eu estou fazendo... Quantos por cento da população mundial pode ser que atinja, né? Então, isso é bem legal de se pensar. E outra coisa é que tu tem os teus trabalhos com o código aberto, tá? Então, qual a vantagem disso? A vantagem é que tu tem um currículo, vamos dizer assim, de verdade, né? Tu tem o teu código sendo mostrado para empresas, tem código sendo mostrado para teus colegas. Então, hoje em dia, as empresas dão muito valor para isso. Porque ao invés de o cara entregar lá uma folhinha lá, com aquele currículo padrão lá, xarope, que para a nossa área acaba não dizendo nada, tu tem os teus trabalhos e os teus estudos sendo publicados livre e abertamente, né? Então, essa é uma outra vantagem. Que não tem como medir o valor disso, né? Bom, hoje em dia se faz software open source basicamente dentro do GitHub, que é uma plataforma de projetos de código aberto. Tá? Então, esse cara aqui é onde está todo mundo lá, é onde está o kernel do Linux, é onde está tudo lá. Tá? Então, é o que eu falei antes, né? O GitHub ele serve muito como um adicional aí quando tu vai fazer uma entrevista com uma empresa X ou Y, né? Então, a empresa
uma empresa séria, né, de alta tecnologia e tudo mais, com certeza ela vai ir atrás do GitHub do cara. Se tu tiver um GitHub lá só com teu nome, sem projeto nenhum, e tiver um cara lá cheio de projeto e tudo mais, né, as chances vão ser bem menores. O que se tem num perfil do GitHub, né? A gente tem os projetos que tu definiu lá como meus projetos mais interessantes, né? Vai aparecer, eu acho que 6 projetos aqui, são os Pioneer Repositories. Tu vai ter a tua taxa de contribuição, né? Então, a tua taxa de commits ao longo do ano inteiro. Então, quanto mais verdinha tiver a tabela do cara, significa que ele posta mais coisas no GitHub, ele comita mais, contribui mais. Tem caras que têm isso aqui completamente fechado. Cada quadradinho é um dia. Tá? Quanto mais verde o quadrado, mais commits tu fez naquele dia. Tem caras absurdos que estão 100%. Inclusive o GitHub tem um ranking, né? Os caras que mais contribuíram no último mês, no último ano, tudo mais. Tá? Então... O GitHub é bom de se usar tanto para projetos open source de fato, como documentação do que tu está estudando, né? Porque isso também vai servir como munição no momento em que tu vai fazer uma entrevista ou tem alguém procurando por um profissional, né? Então é legal tu também comitar os teus estudos no GitHub. Além de tu ter o teu estudo versionado e salvo na nuvem, tu está dando visibilidade para a tua carreira e para as coisas que tu está fazendo para o mundo inteiro, né? Então, indico bastante desenvolvedores, ou seja, o profissional da área que for, utilizar o GitHub como repositório de estudo e projetos. Bom, o que eu tinha para falar hoje é isso. Espero que eu tenha agregado alguma coisa aí no tempo de vocês. E... para frente e avante, qualquer dúvida, podem me mandar e-mail e tudo mais. Bem fácil de me encontrar. Valeu. Alguma pergunta que vocês queiram fazer? Tranquilo? Não? Beleza. Valeu, pessoal.